brasileiro lá em Brasília, no Mané Garrincha. Esse palco aí, como vocês já colocaram muito bem, o Flamengo tem um bom retrospecto lá em Brasília. Teve esse Santos e Flamengo, Flamengo e Santos, na verdade, em 2013, com coincidências, estreia profissional do Gabigol pelo Santos, a despedida do Neymar, enfim, é um confronto bastante recheado e recentemente tem sido de boas notícias para o torcedor do Flamengo, né? E aí, galera, bem-vindo ao canal. Vamos acompanhar aqui, né, a provável escalação do Flamengo para enfrentar o Santos logo mais e também as novidades para o jogo de hoje, né? Lembrando que o Flamengo tem a ausência do Eric Pulgar, que está lesionado ainda, teve aquele trauma, foi até substituído ainda no segundo tempo, no jogo contra o Grêmio. Também tem o retorno do Léo Pereira e o Tite também treinou com o Luiz Araújo, substituindo o Pulgar, né? Recuou o Gerson como segundo volante, como primeiro volante, se não me engano. Não, perdão, com o segundo volante foi. O primeiro volante ele botou o Thiago Maia e jogou o Gerson, que tava, sempre estava jogando um pouquinho mais para frente. Colocou ele como segundo volante. E no ataque colocou o Bruno Henrique e o Pedro, certo? Vamos conferir tudo agora. Se é novo por aqui, por favor, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, vai ajudar bastante. Créditos e direitos autorais respeito no Brasil, tá certo? O link vai estar na descrição. Vamos pro vídeo. Econômica, mas acredita, por que não? Mais 3 pontos. Tem Botafogo e Palmeiras acontecendo na rodada contra um Santos que, depois de 2, 3 jogos de invencibilidade, voltou a ratear. O primeiro tempo que o Santos fez contra o Corinthians no fim de semana foi uma coisa muito estranha, porque não há nenhum problema em uma equipe se entender tecnicamente inferior e numa circunstância em que essa inferioridade fica ainda mais evidente, que é o caso do Santos visitando o estádio do Corinthians, com o ambiente que se forma lá, o time do Corinthians tecnicamente superior, individualmente falando e coletivamente também, e se colocar numa posição, né, aceitar essa situação e falar, eu vou ficar aqui investindo na minha capacidade defensiva e só vou na boa, não vou me expor, não vou correr risco, né? Há maneiras de fazer isso e procurar alguma coisa em termos ofensivos, tentar preocupar o adversário. O Santos estava jogando futebol americano, estava dando chute. Sim. Era isso que o Santos fazia, o Santos devolvia a bola para o Corinthians como estratégia. E aí, no segundo tempo, fez algo completamente diferente, foi competitivo, criou problemas, jogou. Você não precisa ser um time esbanjando coragem, eu vou em qualquer lugar, de peito aberto, vou enfrentar, vamos de encarar de frente. Não, porque numa situação como a do Santos, você vai acabar sendo punido, você vai perder pontos, e o Santos não pode correr esse risco. Mas se a estratégia for parecida no jogo contra o Flamengo, eu tenho certeza absoluta que o resultado vai ser diferente do 1-1 que o Santos conseguiu, independentemente das polêmicas do pênalti, que o Santos conseguiu e o ponto que o Santos levou de Itaquera. A imagem do Flamengo depois da derrota para o Grêmio é uma imagem que ficou um pouquinho triscada depois de 2 vitórias com o Tite nos 2 primeiros jogos, porque o Flamengo mostrou muitos problemas sem a bola, o Flamengo teve dificuldades enormes para sair jogando, com jogadores qualificados em campo, então isso é uma coisa que precisa ser trabalhada. Eu tenho certeza que nesse período a comissão técnica do Tite tratou de melhorar o time e os jogadores nessas áreas. E o Santos é hoje uma equipe bastante inferior à do Flamengo. É uma proposta ousada para o time do Santos ganhar esse jogo, especialmente porque o Flamengo tem, eu não diria obrigação, mas tem, é claro, a intenção e o dever de mostrar algo muito melhor do que fez contra o Grêmio. Zupac, o que você espera do Flamengo nesse jogo? Um Flamengo que tem a imposição, sim, clara. Eu imagino um Flamengo se impondo diante do Santos. Primeiro porque, assim, a atuação contra o Grêmio não foi boa, mas o tipo de jogo é diferente. A qualidade do adversário, a maneira que ele se coloca em campo, tudo isso é diferente, né? O Santos tende a ficar mais atrás mesmo, e o Flamengo, embora não seja no Maracanã, mas no Mané Garrincha, jogando em casa, com maioria absoluta de torcedores no estádio, o Flamengo precisa dar uma resposta, e a dinâmica de jogo, ela é favorável ao Flamengo. De quebra, o Santos não terá o seu melhor jogador, assim, disparado, que é o Marcos Leonardo, embora o Júlio Furti seja um jogador de boa finalização, bate bem na bola, mas é um Flamengo que tem que dar uma resposta e tem uma ótima oportunidade de dar uma resposta. A tendência é que o Gerson jogue de novo como um segundo volante.
Tenho gostado menos do Gerson nessa função. Tenho gostado mais, inclusive nas mãos do Tite, do Gerson como meia mais avançado, mesmo que seja pelos lados do campo, onde não é o seu lugar mais frequente de atuação dentro da sua história no Flamengo. Mas é onde eu tenho gostado mais do Gerson. E a tendência é que o Luiz Araújo seja titular, dando velocidade por um lado, com o Bruno Henrique dando velocidade por outro lado, e o Pedro como centroavante. Eu vejo um amplo, um bem grande favoritismo do Flamengo no jogo de Brasil. Flamengo e Santos, mais um confronto desta rodada de Campeonato Brasileiro. E os números do Flamengo jogando no Mané Garrincha desde 2013. Jogos oficiais, 38, 19 vitórias, 13 empates e 6 derrotas. O aproveitamento de 61,4%. 67 gols marcados para 33 gols sofridos. Em 26 de maio de 2013, tivemos um Santos 0, Flamengo também 0. E este é o confronto desse meio de semana. Já já a gente vai com informações ao vivo. Jogo em Brasília. A gente falou um pouquinho do Santos, né, Renato, agora há pouco, sobre a situação do Santos dentro do campeonato. E agora pegando um Flamengo, mesmo que seja, aspas, né, fora de casa, um jogo complicadíssimo para esse Santos que precisa se recuperar. E para um Flamengo, talvez, uma boa alternativa de seguir ali também, buscando essa ponta de tabela. A gente falou tanto isso no início do programa, que a turma está oriçada ali na parte de cima também. O Flamengo com tempo, né, para treinar, já está um tempo sem jogar. Saiu um pouco do prumo, né, contra o Grêmio ali, né? O time vinha até num controle bom, acho que quando toma o gol, desconcentra um pouco, sai do seu plano de jogo. Mas assim, pelo que jogou o Santos nos últimos dois jogos, o Flamengo é muito favorito. O Santos, além do 7-1, acho que consegue um resultado ali no final na Neoquímica Arena, que animicamente dá um ânimo, dá uma energia para a equipe. Mas assim, o jogo que o Santos fez na casa do Corinthians foi terrível, muito no primeiro tempo. Então, coisa assim de que nada me faz acreditar que contra o Flamengo o Santos vá conseguir mudar tanto esse cenário. Claro, o jogo é jogado, o time em alguns momentos conseguiu mostrar uma evolução com Marcelo Fernandes, mas assim, tem alguém bem favorito nesse confronto. Esse confronto, sim, se eu tivesse um dinheirinho, eu colocava. Porque muito mais do que o Flamengo vem fazendo, mas do que o Santos não vem fazendo, principalmente nas últimas semanas. Flamengo hoje, quinto colocado com 50 pontos. Está a 9 do líder Botafogo? Sim. Mas está ali também na briga. É isso, Pedro Henrique Torre. Seja muito bem-vindo ao nosso Sport Center. Um beijo para você. Tudo bem, Glaucia? Um beijo para você, abraço aí para o Renato, todos os amigos do Sport Center. É isso, né? Por que não ainda sonhar? Ainda mais porque o Botafogo tropeçou nessa rodada, o Flamengo ficou de camarote assistindo nesse fim de semana aí esse confronto do Botafogo, enfim, como é que o Palmeiras foi. E amanhã ele volta a essa batida, né, do Campeonato Brasileiro, lá em Brasília, no Mané Garrincha. Esse palco aí, como vocês já colocaram muito bem, o Flamengo tem um bom retrospecto lá em Brasília. Teve esse Santos e Flamengo, Flamengo e Santos, na verdade, em 2013, com coincidências, estreia profissional do Gabigol pelo Santos, a despedida do Neymar, enfim, é um confronto bastante recheado e, recentemente, tem sido de boas notícias para o torcedor do Flamengo, né? Nos últimos 10 confrontos, 8 vitórias do Flamengo e apenas 2 vitórias do Santos, uma delas aquele 4-0 na Vila, lá na reta final do Brasileiro de 2019, Flamengo já campeão. Enfim, são confrontos interessantes, duas equipes geralmente bastante ofensivas. Para essa partida, Glaucia, Renato, o Flamengo vai ter a volta do Fabrício Bruno. Fabrício Bruno estava suspenso contra o Grêmio, então ele retorna a essa partida. O Léo Pereira, que ele sofreu uma fissura aqui em uma das regiões do tórax, ele ficou um tempo sem treinar até no fim de semana. Ontem até treinou no Ninho do Urubu, então ficava de acordo com a tolerância de dor, se dava para jogar ou não, sentiu que dá, então foi relacionado, viajou para Brasília. Uma boa possibilidade, sim, de entrar em campo. O Flamengo treinando hoje no CT do Brasiliense. E o Flamengo não vai ter Pulgar e tampouco o Everton Ribeiro suspensos pelo terceiro cartão amarelo. Falta acrescentar, e claro, o Davi Luiz, que está um tempo fora já com a torção no tornozelo direito. Então tem a possibilidade de recuar o Gerson,
um pouquinho, como ele já tinha feito contra o Grêmio, colocar ali na frente, tem a possibilidade, tem um Cebolinha, mas tem também Luiz Araújo, enfim, o Tite pode trabalhar um pouco mais, o Luiz Araújo ali preferencialmente do lado direito, onde o Everton Ribeiro já entrou também algumas vezes, aí tem a Arrascaeta, Bruno Henrique, Gabigol, Bruno Henrique não poupado dessa vez, é mais ou menos o que o Tite deve trabalhar. O Flamengo está desde ontem à noite em Brasília, porque geralmente ele viaja na véspera, hoje, viajaria hoje normalmente, só que aqui, Glaucia, Renato, Rio de Janeiro está em polvorosa com a Libertadores, então está tudo movimentado no, na terra e no ar também. O ar está bastante movimentado, o espaço aéreo, então não tinha muito espaço até para voo fretado. O Flamengo sempre faz voos fretados, então o Flamengo só teria agenda na terça-feira para hoje à noite. Hoje à noite. Então o Flamengo achou muito em cima, aí preferiu antecipar essa logística, viajar mesmo na segunda noite, aí já chegou lá na capital federal, então faz o treino hoje no CT do Brasiliense e amanhã entra em campo contra o Santos. As notícias que chegam de lá, pelo menos as imagens, é que o gramado não está em muito boas condições assim, não. Porque houve shows lá recentemente, mas enfim, é o que temos no momento, porque o Flamengo também não pode jogar no Maracanã, porque está entregue à Conmebol. É essa questão de gramado sempre dando uma perseguida no Flamengo. E aí o Tite tendo que tocar do jeito que dá e nesse sonho aí de quem sabe se aproximar do Botafogo ou do Palmeiras também, aproveitar que os dois se enfrentam amanhã também no estádio Nilton Santos, Engenho. Valeu, Pedro. Muito obrigada pelas informações. Um beijo para você. Boa sequência de trabalho aí, trazendo as informações do Flamengo, que já está em Brasília, então, para essa partida contra o Santos. E a gente traz as campanhas das duas equipes. Mandante, visitante, vamos ver como é a situação dos dois lados. O Flamengo, como mandante em 13 jogos, venceu 7, empatou 4, perdeu 2, aproveitamento de pouco mais de 64%. 18 gols marcados e 9 sofridos. Já o Santos, em 15 partidas como visitante, venceu 3, empatou 2, perdeu 10. O aproveitamento de 24,4%. Marcou 9 gols, sofreu 31. Esse 31 é maior que eu vi. É isso aí, galera. Já tem aqui a provável escalação, né, para enfrentar o Santos. Como é que o Tite treinou durante a semana. Aí tá aqui, no gol, o goleiro Rossen, continua, né, com titular. Aí na lateral, Wesley e Ailton Lucas. Na zaga, Fabrício Bruno, né? O retorno do Fabrício Bruno, que a gente padeceu bastante contra o Grêmio. Sem ele, né? Que faz toda a diferença. E o Léo Pereira, que tá retornando também de lesão. Aí, volantes. Primeiro volante vai ser o Thiago Maia. Segundo volante, o Gerson. Vai recuado, né? Por causa do trauma do Pulga, que está fora, né? Do Pulgar. Aí, no meio campo, vai ser a Arrascaeta e Luiz Araújo. Também vai o Tite treinou com ele. E no ataque, Bruno Henrique e Pedro, certo? Coloca os comentários, a opinião de vocês sobre essa escalação, tá bom? Créditos e direitos autorais da SPN Brasil, tá bom? O link vai estar na descrição. Valeu.